Palavra de vida eterna do Evangelho de São Mateus capítulo 21 versículos 33 a 43 e 45 a 46 Naquele tempo dirigindo-se Jesus aos chefes, os sacerdotes e aos anciãos do povo Disse-lhes, escutai esta outra parábola Certo proprietário plantou uma vinha, pôs uma cerca em volta, fez nela um lagar Para esmagar as uvas e construiu uma torre de guarda depois arrendou-a a vinhateiros e viajou para o estrangeiro. Quando chegou o tempo da colheita, o proprietário mandou seus empregados aos vinhateiros para receber seus frutos. Os vinhateiros, porém, agarraram os empregados, espancaram a um, mataram a outro e ao terceiro apedrejaram. O proprietário mandou de novo outros empregados em maior número do que os primeiros. Mas eles os trataram da mesma forma. Finalmente, o proprietário enviou-lhes o seu filho, pensando, ao meu filho eles vão respeitar. Os vinhateiros, porém, ao verem o filho, disseram entre si, este é o herdeiro, vinde, vamos matá-lo e tomar posse de sua herança. Eles agarraram o filho, jogaram-no para fora da vinha e o mataram. Pois bem, quando o dono da vinha voltar, o que fará com esses vinhateiros? Os sumos sacerdotes e os anciãos do povo responderam, com certeza, mandará matar de modo violento esses perversos e arrendará a vinha a outros vinhateiros, que lhe entregarão os frutos no tempo certo. Então Jesus lhes disse, Vós nunca lestes na Escritura a pedra que os construtores rejeitaram, tornou-se a pedra angular? Isso foi feito pelo Senhor e é maravilhoso aos nossos olhos? Por isso eu vos digo, o reino de Deus vos será tirado, e será entregue a um povo que produzirá frutos. Os sumos sacerdotes e fariseus ouviram as parábolas de Jesus e compreenderam que estava falando deles. Procuraram prendê-lo, mas ficaram por medo das multidões, pois eles consideravam Jesus um profeta. Caríssimo irmão, caríssima irmã, o tempo é de estar trabalhando na vinha do Senhor. Trabalhando seriamente, dispostos a oferecer-lhe, no tempo da colheita, os frutos deste nosso trabalho. Não pretendendo ser proprietários da vinha, mas pessoas que receberam uma missão: Deus é o dono da vinha. Não estou aqui nessa terra, e nem você, por minha própria conta. Estou aqui. Por graça de Deus, ele me chamou. Do nada, ele me chamou à existência para me oferecer tarefas, responsabilidades que correspondem à confiança que Deus tem em nós. Daí a necessidade de nós acolhermos o convite do Senhor, vivermos efetivamente a sua palavra e cuidarmos bem daquele canteirinho que é a nossa própria vida. Pode ser família, trabalho, comunidade, vida de igreja, qualquer cantinho no qual Deus nos colocou e somos chamados a produzir frutos e oferecer ao Senhor, no fim dos tempos, no fim da nossa caminhada dessa terra, oferecer o resultado do nosso trabalho e da nossa vida. É palavra de vida eterna.